Olá meninas, tudo bom? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Amores, no vídeo de hoje eu vou estar ensinando a fazer essa linda flor girassol, tá certo? Essa flor, gente, não é criação minha. É da artesã Luana Javoski, espero que eu tenha pronunciado certo, tá? Eu achei muito linda essa flor e como eu vou fazer um tapete e eu vou utilizar uma flor, então eu resolvi confeccionar essa flor, tá certo? Eu fiz ela, gente, com amigurumi fio duplo, porém, você pode estar fazendo com barroco, fio 6, você pode estar fazendo com duna, se você quiser ela menorzinha, tá certo? E se você quiser ela desse tamanho, só tiver fio duna, você pode utilizar fio duna duplo, tá certo? Não tem Então, pega aqui de problema. paraquedas e ainda não é inscrito, se inscreve no canal, por favor. Deixa o like no vídeo, que isso ajuda muito a gente, tá? E me segue lá no Instagram. A gente bateu recentemente a meta de 10K por lá. E eu tô te esperando por lá também para fazer parte dessa família e me acompanhar. Acompanhar os bastidores de gravação, que eu sempre mostro por lá, pra gente ficar mais pertinho, tá? Arroba crochê da Rai, me segue lá, tá bom? E é isso, deixa aí nos comentários o que que vocês acharam dessa flor, gente. Eu fiquei encantada, eu amei. Apesar dela ser um girassol, que é marrom e amarelo, as cores utilizadas, eu só tinha essas cores aqui e só deu para fazer essa flor. Então, a flor que eu vou ensinar para vocês a fazer vai ser com esse Duna amarelo multicolor. O miolinho eu vou utilizar esse rosa, tá? Também Duna multicolor. E para confeccionar a nossa peça, a gente vai precisar de uma agulha Duna 3 milímetros, tá certo? E uma tesoura para os arremates, tá bom? Então, chega de enrolação, vamos pro passo a passo. Lembrando, gente, que você pode estar utilizando a cor da sua preferência, tá? E também, já ia esquecendo, nós vamos precisar de uma pérola. A pérola é opcional, eu gosto de colocar porque eu acho que dá um charmezinho a mais na flor. Tá bom? Agora sim, vamos pro passo a passo. Meus amores, vamos dar início então, né? Eu vou fazer o anel mágico aqui com três dedinhos, ó. Tá, ó. Vou prender aqui com uma corrente. E vou fazer mais duas que equivalem a um ponto alto, tá certo? Feito isso, vou dar a laçada e dentro do anel mágico, eu vou trabalhar 15 pontos altos, tá? Ficando com 16, porque as três correntinhas que eu fiz para subir equivale a um ponto alto, tá? Então, vou fazer aqui 16 pontos altos dentro do anel mágico, no total, e eu retorno com vocês com a parte do miolinho pronto, tá? Finalizou, prende com um baixíssimo na terceira corrente e pode arrematar o fio, e a gente vai trabalhar com o amarelo multicolor. Meninas, finalizei aqui os 16 pontos altos e retornei com vocês caso reste alguma dúvida de como fazer para fechar o anel mágico. Ó. Essa pontinha de fio aqui, ó, tá? Que a gente estava trabalhando por cima dela, você vai puxar ela. Botar ela lá para trás, vai pegar aqui a laçada novamente, vai contar aqui, ó, uma, duas, três. Na terceira correntinha eu vou prender com baixíssimo, ó. Fazer uma correntinha para travar o meu fio. Puxa um pouquinho e eu posso cortar, tá? Feito isso, já tenho aqui a minha laçadinha na cor amarela, tá? Só puxar aqui mais o meu fio. E eu vou em qualquer um desses pontos altos. Introduzo a minha agulha e vou passar o meu fio, tá? Com uma corrente, então aqui essa é a minha primeira correntinha, aí faço duas, três, quatro, cinco correntes, tá? Feito isso, eu vou fazer dois pontos altos triplos aqui dentro. Como é o ponto alto triplo? Dou a laçada uma, duas, três vezes na agulha. Mais uma vez, ó. Dou a laçada uma, duas, três vezes na agulha, ficando assim, tá? Venho aqui nesse mesmo ponto onde eu fiz as cinco correntes. Gente, por que que eu acho que a minha câmera não tá focando? Agora sim. Venho aqui, ó, e vou fazer meu ponto alto triplo, ó. Tiro uma laçada, tiro duas laçadas, tiro
três laçadas e tiro mais um. Feito meu ponto alto triplo. Mais uma vez, ó. Uma, duas, três laçadas. Desço no mesmo lugarzinho. Introduzo a agulha. Puxo. Tiro uma laçada. Duas laçadas. Três laçadas. E finalizo o meu ponto. Então, fiz dois pontos altos triplos. Seguido, aliás, fiz cinco correntes, dois pontos altos triplos, tá? No mesmo ponto, e agora eu vou fazer mais cinco correntes, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou descer aqui, ó, e vou prender com um baixíssimo. No mesmo lugar onde a gente vem confeccionando o nosso trabalho. Mesmo ponto, tá? Ó. Prendi com baixíssimo, vou pular um ponto de base e no próximo eu vou fazer um ponto baixíssimo. Olha. Aí aqui novamente eu vou repetir esse processo que eu acabei de explicar aqui, ó. Vou subir uma, duas, três, quatro, cinco correntes, dou a laçada três vezes, venho nesse mesmo pontinho, faço um ponto alto triplo, ó. Uma, duas, três, finalizo meu ponto. Três vezes a lançada na agulha, venho nesse mesmo lugar, tiro uma, duas, peraí, duas, três, finalizo o ponto, faço uma, duas, três, quatro, cinco correntes, volto nesse mesmo lugarzinho aqui, ó, e vou prender com baixíssimo. Feito isso, vou pular um de base e no próximo eu vou fazer um ponto baixíssimo. E vou subir novamente cinco correntinhas, repetindo o mesmo processo, tá? Por toda a volta. Nós vamos ficar aqui com oito pétalas, tá bom? Vou finalizar toda essa parte e eu já retorno com vocês. Pronto, gente. Olha só. Fiz toda a volta. Temos aqui oito pétalas, como vocês podem ver. Agora a gente vai finalizar, ó, prendi com um baixíssimo. O mesmo pontinho onde eu vinha confeccionando aqui essa pétala, tá? Aí, eu venho aqui, ó, bem nesse pontinho, vou fazer um baixíssimo pra finalizar essa carreira, tá? Ó. Feito isso, eu vou fazer, ó, uma, duas, três, quatro, cinco correntes novamente. Vou vir, dou a laçada, melhor dizendo, tá? Deixa eu tentar focar aqui. Dou a laçada, vou vir aqui dentro, ó, dessas cinco correntes dentro, tá? Ó, e vou fazer um ponto meio alto. Dessa forma. Faço dois pontos altos duplos, ó. Uma laçada, duas laçadas. Gente, desculpa, é só um ponto alto, tá? Ó, venho aqui nesse ponto... E faço um ponto alto. Dou a laçada duas vezes e no mesmo ponto agora eu faço um ponto alto duplo. Então, primeiro é um ponto alto e logo em seguida um ponto alto duplo no mesmo pontinho. Tá? Dou a laçada duas vezes. Desculpa, gente, ó. Vamos lá, vamos recapitular, tá? Pra não confundir a cabeça de vocês. Fiz cinco correntes, fiz um ponto meio alto dentro aqui. Das cinco correntes, tá? Daí, eu fiz, em cima do ponto alto triplo, eu fiz um ponto alto e um ponto alto duplo, tá? Em cima desse primeiro ponto alto triplo. Agora, eu vou fazer... Uma, duas correntes. Daí, eu faço o mesmo processo que eu acabei de fazer desse lado, eu faço desse lado, só que invertido, tá, ó? Duas laçadas, venho aqui em cima desse ponto alto triplo e faço um ponto alto duplo. Uma laçada apenas, faço um ponto alto no mesmo pontinho, tá? E aqui dentro, ó, das cinco correntes, faço um ponto meio alto. Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Desço aqui, ó, entre uma pétala e outra, tá? Desço aqui e faço um ponto baixíssimo.
prontinho. Aí aqui já levanto, ó, uma, duas, três, quatro, cinco correntes, dou a laçada, venho dentro das cinco correntinhas, onde eu vou fazer um ponto meio alto, dou a laçada, venho nesse ponto alto triplo e faço um ponto alto e um ponto alto duplo, tá? Um ponto alto, dou a laçada duas vezes e faço um ponto alto duplo, tá? Daí, eu faço uma, duas correntes, dou a laçada duas vezes, faço um ponto alto duplo no próximo ponto alto triplo, tá? E um ponto alto normal no mesmo ponto, olha, tá certo? Agora, desço aqui dentro das cinco correntinhas de base e faço um ponto meio alto. Daí, eu faço, ó, só puxar aqui o meu fio, daí eu faço, ó, uma, duas, três, quatro, cinco correntes, desço aqui, ó, entre uma pétala e outra e prendo com um baixíssimo e já inicio as cinco correntinhas da próxima pétala, tá certo? Esse vai ser o processo dessa carreira, tá bom? A repetição. Eu vou finalizar aqui a minha e eu já retorno com vocês com a minha pronta pra gente fazer a próxima e última carreira da nossa flor. Bom, meninas, cheguei aqui no finalzinho da nossa flor, tá certo? Finalzinho dessa carreira, melhor dizendo. Fiz aqui as cinco correntinhas, aí eu vou descer aqui, ó, tá? Vou descer aqui e prender com um baixíssimo, ó, como a gente vinha fazendo. E já vou direto aqui, ó, pra dentro dessas cinco correntinhas, onde eu vou fazer cinco pontos baixos. Ó. Faço um, dois, três, quatro, cinco pontos baixos. Dou a laçada, vou pular esse ponto meio alto e no ponto alto eu vou fazer dois pontos altos dentro dele. Um e dois. Dou a laçada, nesse ponto aqui eu vou fazer um ponto alto e um ponto alto duplo, tá? Dessa forma. Dou a laçada duas vezes, porque aqui dentro das correntinhas eu vou fazer dois pontos altos duplos, ó. Fiz um e vou fazer o outro, dessa forma. Faço duas correntes, dou a laçada duas vezes novamente, faço mais dois pontos altos duplos. Fiz os dois pontos altos, os quatro pontos altos duplos, separado por duas correntes, né? Aí, venho aqui, ó, nesse pontinho aqui e faço um ponto alto duplo e um ponto alto normal. Dou a laçada, venho em cima desse ponto alto e faço dois pontos altos. Pulo esse ponto meio alto aqui, ó, e dentro aqui das correntinhas eu vou fazer cinco pontos baixos, que nem a gente fez o outro lado, tá? Dois, três, quatro e cinco. Olha, ficando dessa forma, tá? Só puxar aqui o meu fio. Aí, eu vou fazer assim, ó. Vou descer aqui nesse ponto baixíssimo e vou prender com baixíssimo novamente, tá? Prendi com baixíssimo, já venho direto aqui dentro das correntes, onde eu vou iniciar fazendo os cinco pontos baixos. Um, dois, três, quatro e cinco. Fiz os cinco pontos baixos. Vou pular esse ponto meio alto. No próximo, eu vou fazer dois pontos altos, ó. Um. Dois. No próximo ponto de base, eu vou fazer um ponto alto e um ponto alto duplo. Tá? Cheguei aqui dentro das correntinhas, eu vou fazer dois pontos altos duplos, ó.
Lembrando que ponto alto duplo é dar laçada duas vezes na agulha, tá? Fiz os dois pontos altos duplos, eu vou fazer uma, duas correntes, dou a laçada duas vezes e faço mais dois pontos altos duplos ainda dentro das correntinhas, tá? Dou a laçada duas vezes e em cima do próximo ponto alto de base eu faço um ponto alto duplo e um ponto alto normal. Dou a laçada e no próximo ponto alto de base eu faço dois pontos altos normais. Vou puxar o meu fio aqui mais uma vez. E pulo esse ponto meio alto e dentro aqui das correntinhas eu vou fazer cinco pontos baixos. Dois, três, quatro, cinco. Desço aqui, ó, nesse ponto baixíssimo que a gente fez da carreira anterior e faço outro ponto baixíssimo. E já venho aqui dentro e faço novamente as cinco, os cinco pontos baixos, tá? Eu vou repetir esse processo por toda a volta e volto com vocês mostrando o resultado, ensinando como arrematar o fio e colocar a pérola, tá bom? Volto já. Bom, gente, finalizei aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês como é que ficou, deixa eu ajeitar aqui as pétalas, tá? Olha só, ficou dessa forma, tá? E eu prendi com baixíssimo, e a gente já vinha prendendo, tá? Em cima do baixíssimo, certo? Aí, depois de prender com baixíssimo, eu faço uma correntinha pra travar o meu fio, puxo, e posso tá cortando o meu fio, tá? Puxo aqui, ó, e venho aqui atrás e passo por alguns fios. Olha só. Depois é só tá cortando e colando a pontinha, tá? Só ajeitar ela aqui novamente, deu uma bagunçada, mas vamos lá. Olha. Agora, eu vou colocar a pérola, tá? Aqui no centro, no meio. Como é que eu faço? Tenho aqui uma agulha menor, tá? Agulha 1.25 milímetros, certo? Vou pegar o fio aqui, ó. Vou introduzir a minha agulha aqui em qualquer lugar, tá? Entre um ponto, e outro, ou dentro do ponto, como você preferir. Vou pegar aqui, ó, tem essa pontinha de fio aqui, que ficou pra trás, vou passar lá pra frente, certo? Puxo ela aqui, pego a agulha, tem que ser uma agulha que passe por dentro da sua pérola, tá certo? Por isso eu peguei uma mais fininha. Vou passar aqui, ó. Olha. Tá vendo? Vou vir aqui do outro lado, ó. E vou puxar esse meu fio pra trás. Tá? Aí, eu vou pegar, ó, essas duas pontinhas aqui, o amarelo com o rosa, tá? É só achar duas pontinhas e amarrar uma na outra. Deixa eu ver como é que tá aqui do outro lado. Olha. Certo? Então, posso amarrar aqui. Essa pontinha que ficou aqui, eu escondo, pego a minha agulha 3 milímetros novamente e vou pegar essa pontinha de fio aqui, ó, trazer aqui pra trás. Só isso. Corto tudo quanto for de pontinha pra depois colar, tá?
Olha isso aqui que ficou. Corto todas as minhas pontinhas, tá? E eu ajeito aqui, ó, pétala por pétala. Tô mostrando pra vocês, gente, isso bem detalhado, que é pra vocês saberem como eu faço, tá? Tô tentando explicar da melhor forma possível. Ajeito bem direitinho e voilá! Ficou assim a minha florzinha. O que vocês acharam? Deixa aí nos comentários o que vocês acharam dessa flor, tá? Ela é bem facilzinha de fazer. Lembrando, se quiser ela maior, vocês podem fazer com barroco, tá bom? Ou multicolo ou maxicolo, da preferência de vocês, tá? Assistiu o vídeo até aqui e ainda não deixou o like, deixa o like no vídeo. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, tá certo? Me ajuda aí a chegar a 60k, tá? E me segue lá no Instagram, me acompanha por lá também, @crochedarai, tô te esperando por lá, tá bom? Um beijão pra ti, eu vou ficando por aqui e até a próxima. Tchau, gente!